personal. Okay. Bom dia a todos. Sejam bem-vindos à solenidade de diplomação dos candidatos eleitos na eleição suplementar 2018, que receberão o diploma assinado pelo excelentíssimo senhor presidente do Tribunal Regional Eleitoral do Tocantins, desembargador Marco Vilas Boas, consoante dispõe o artigo 215 do Código Eleitoral. Neste momento, convidamos as autoridades a comporem a mesa de honra. Integram este dispositivo os membros da Corte do Tribunal Regional Eleitoral do Tocantins. O presidente do TRE Tocantins, desembargador Marco Vilas Boas. A vice-presidente e corregedora do TRE Tocantins, desembargadora Ângela Prudente. O procurador regional eleitoral em substituição, doutor Daniel Luz Martins de Carvalho. O ouvidor regional eleitoral, juiz Agenor Alexandre da Silva. O juiz-membro do Tribunal Regional Eleitoral do Tocantins, juiz Antiógenes Ferreira. O juiz-membro do Tribunal Regional Eleitoral do Tocantins, juiz federal Ademar Aires Pimenta da Silva. O juiz-membro do Tribunal Regional Eleitoral do Tocantins, doutor Henrique Pereira dos Santos. A juíza-membro do Tribunal Regional Eleitoral do Tocantins, doutora Ângela Issa Raoná. O diretor-geral do Tribunal Regional Eleitoral do Tocantins e secretário desta sessão, José Machado dos Santos. E as seguintes autoridades. O governador interino, senhor Mauro Carlesse. A presidente em exercício da Assembleia Legislativa, deputada Luana Ribeiro. O presidente do Tribunal de Justiça, desembargador Eurípides do Carmo Lamounier. E o presidente da Ordem dos Advogados do Brasil, seccional Tocantins, doutor Walter Ofuji Júnior. Pedimos a todos que se mantenham de pé e convidamos as autoridades que possam se levantar também para ouvirmos a execução do hino nacional. Natureza, és bela, forte, pálido, poderoso, e o teu futuro espelha essa grandeza, terra adorada.
Antes de iniciarmos essa sessão solene, registramos a presença das autoridades. Senhor Ciro Simoni, presidente da União Nacional dos Legisladores e Legislativos, UNALI. Doutora Juliane Freire Marques, presidente da ASMETO Tocantins. Deputados federais César Halum e Lázaro Botelho. Deputado Vanderlei Barbosa, vice-governador eleito. Cíntia Ribeiro, prefeita de Palmas. Capitão de Fragata, Cláudio Alberto Ramos, comandante dos portos Araguaia, Tocantins. Coronel Jaison Veras, comandante-geral da Polícia Militar. Deusiano Amorim, secretário estadual de Segurança Pública. Wallison Melo, superintendente da Polícia Rodoviária Federal. Coronel Reginaldo Leandro, comandante do Corpo de Bombeiros Militar. Alessandra Barros, representante da Agência Brasileira de Inteligência. E todos os deputados estaduais presentes. Com a palavra, o desembargador presidente do TRE Tocantins. Adiro aos cumprimentos da ilustre cerimonialista, desejando um excelente dia a todos e as boas-vindas a este tribunal, ao governador Mauro Carlesse, à presidente da Assembleia Luana Ribeiro, presidente do Tribunal de Justiça do Tocantins, Eurípides Lamounier, e a todos os demais presentes. Declaro aberta a presente sessão solene de diplomação dos candidatos eleitos nas eleições suplementares ocorridas nos dias 3 e 24 de junho do corrente ano. Submeto para aprovação a ata da 68ª sessão ordinária. Aos ilustres pares, pergunto se há algum reparo a fazer ou alguma divergência em relação aos escritos da ata. E não havendo aprovada a ata, nesse momento, passo a assinatura dos diplomas expedidos pela Justiça Eleitoral em favor, inicialmente, de Mauro Carlesse, governador eleito pela coligação Governo de Atitude, PHS, DEM, PTC, PRB, PMN, PP e PPS, com 368.553 preferenciais, do total de 490.461 votos válidos, conforme ata geral da eleição. De igual modo, o diploma de Vanderlei Barbosa Castro, eleito vice-governador do Estado na chapa já anteriormente nominada.
Convidamos o presidente do TRE Tocantins, desembargador Marco Vilas Boas, para se posicionar à frente para entregar os diplomas aos eleitos com 368.553 votos válidos. Convidamos o senhor Vanderlei Barbosa Castro, vice-governador. Convidamos o senhor Mauro Carlesse, governador do estado do Tocantins. Repasso a palavra ao desembargador Marco Vilas Boas, presidente do TRE Tocantins. Bom dia a todos. Até agora, 15 minutos de sessão solene. Eu estou muito feliz pela rapidez com que está se desenvolvendo os atos e espero que seja algo que, evidentemente, tome corpo no tribunal, já que todos nós temos algo muito precioso na nossa vida, que é o tempo de vida, e temos tantas outras coisas para tratar. E, evidentemente, quanto mais concisos, objetivos, claros, precisos na argumentação formos, melhores resultados teremos em relação ao cumprimento de todas as nossas metas que hoje a sociedade nos exige. Terminamos aqui uma etapa circunstancial e preponderante para a democracia, que é o processo de escolha dos governantes e dos representantes do povo. Essa etapa entregue à coordenação da justiça eleitoral, que é a colheita do escrutínio, faz parte de um processo histórico de consolidação dos direitos políticos do homem, em que cada homem tem direito a um voto para escolher o seu representante, onde a vontade de todos e a vontade da maioria determina os destinos da nação. Tivemos circunstancialmente em nosso estado um episódio que nos ocasionou muita surpresa já pelo adiantado da hora e que colocou em xeque todas as potencialidades e nos trouxe enormes desafios à justiça eleitoral. Vivemos nesse intermédio uma crise econômica e uma crise institucional no país, inclusive com a paralisação dos caminhoneiros por mais de 10 dias, colocando em risco o próprio processo eleitoral, que já se encaminhava e com um dispêndio considerável, sob pena de causar um prejuízo enorme à nossa comunidade e ao próprio processo eleitoral em si, tivemos que tomar posições não apenas estratégicas junto
à corte e aos gabinetes de segurança institucional, tão bem aparelhado e composto pelas forças públicas da Polícia Militar, Exército Brasileiro, Polícia Civil, Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal, Corpo de Bombeiros, ABIN e outras pessoas mais que compuseram o gabinete, se eu tiver falhado na memória aqui na designação, me perdoem. E nesse contexto tivemos que tomar providências enérgicas, como a da formação do comboio de caminhões, tanque de combustível para abastecer a população, para que os direitos de liberdade fossem exercidos com plenitude no dia do pleito. E, evidentemente, tivemos muito êxito nessa missão, em razão da determinação das pessoas envolvidas e comprometidas com esse trabalho. Destaco, mais uma vez, o grau de excelência, tanto da corte, de cada um dos seus juízes, no julgamento dos casos que foram colocados à barra do tribunal, seja em relação a registros, impugnações e todos os casos pertinentes à propaganda eleitoral e às investigações que ocorreram durante o pleito. Irretocável a função jurisdicional e administrativa da corte. E com um destaque relevante para os juízes eleitorais em cada uma das zonas do Estado, e principalmente aos servidores da Justiça Eleitoral, que a cada dia estão dando o máximo de si, muitos até se comprometendo na própria saúde e na convivência familiar e doméstica, para dar conta dessa missão, que é importante, é crucial para a democracia, mas que também é uma missão que muitas vezes esgota as nossas forças. A cada um dos servidores e servidoras que estiveram à frente desse processo, coordenando todo o planejamento estratégico e execução dessas ações, para que se chegasse nos dias das eleições e a população pudesse acorrer às sessões eleitorais e depositar o seu voto no seu candidato, realmente passou por um ato de heroísmo. E eu quero fazer uma referência especial ao Dr. José Machado dos Santos, diretor-geral do Tribunal e secretário dessa sessão, que tem sido o meu braço direito nessa missão de conduzir o planejamento estratégico e as ações desenvolvidas por este tribunal. Agradeço mais uma vez o empenho do Procurador Regional Eleitoral e da Corregedora Regional Eleitoral, da desembargadora Ângela Prudente, do Dr. Álvaro Lotufo Mazano, Procurador Regional Eleitoral, aqui representado pelo eminente procurador que aqui se encontra, e evidentemente a todos os juízes que integram a corte. Ao governador eleito e ao vice-governador, encaminhamos, evidentemente, nossos cumprimentos formais, com a expectativa de que as crises institucionais que abalaram o nosso Estado, que evidentemente desaguaram para o campo político e refletiram circunstancialmente na vida econômica do nosso povo, tenham um alento nesses 6 meses e que possamos, então, reestruturar e replanejar os caminhos desse Estado, não só para resolver problemas circunstanciais, não só para atender necessidades prementes e desordenadas, mas com a perspectiva de busca de estabilidade de gestão. Os políticos precisam compreender que o exercício do poder não é apenas um ato político ou de vaidades. É preciso trabalhar com planejamento estratégico muito bem definido e delineado. Hoje não há mais lugar para amadores ou para roubos políticos. Eu digo há roubos, não compreendam bem, há roubos políticos, ou seja, politicagem no exercício do poder. O que nós esperamos são gestores comprometidos com a administração pública, e nisso
nós dizemos comprometidos com os serviços que devem ser prestados ao povo, com o exercício de cada função essencial para que, de fato, o homem seja feliz ou tenha perspectiva de felicidade. É para isso que a democracia ocidental existe, é para isso que vige, é para isso que a Constituição está promulgada e proclamada nos Estados ocidentais, para garantir direitos fundamentais do homem e também garantir que a comunidade, a vontade de todos ou a vontade da maioria, prevaleça e resulta em benefícios para a comunidade. São com essas palavras de esperança, num horizonte que está muito próximo, porque são 6 meses, governador Carlesse, é um tempo muito exíguo, mas se houver determinação e força de vontade para fazer as coisas certas, é possível sim executar um bom plano, um bom projeto e executar muitas das ações. Sabemos que a ausência de um planejamento estratégico bem definido, que há muito vem ocorrendo no Estado, com atos administrativos que, no fim, são socorros a situações emergenciais, tem criado uma cultura não muito eficaz ou não muito benéfica para o nosso povo. É preciso mudar essa concepção. E todos nós colocamos esperanças em que Vossa Excelência agora, daqui a pouco investido na condição de governador do Estado, já eleito, diplomado e daqui a pouco empossado, possa tomar as medidas necessárias para que isso de fato aconteça. E eu peço, evidentemente, também à presidente da Assembleia Legislativa, que se encontra aqui presente, que acompanhe paulatinamente todo esse processo, porque o parlamento faz a interlocução do povo com o poder. É o papel preponderante de cada um dos deputados estaduais. E a Assembleia Legislativa é muito importante nesse contexto. E, evidentemente, que do lado do Judiciário, caberá ao presidente do Tribunal de Justiça, com os desembargadores, e também fazemos parte, eu e a desembargadora Ângela, do Tribunal de Justiça, agirmos naquilo que for essencial e requerido para que as políticas públicas sejam bem conduzidas. E hoje nós vemos o Judiciário, e é bom que se diga, o Judiciário não é um inimigo dos políticos. A busca do Judiciário hoje, em relação à atividade intensa dos seus juízes, é de fazer com que as políticas públicas tenham efetividade. Ou que políticas públicas inadequadas ou desviadas tenham as correções necessárias para que não haja prejuízo à comunidade. É esse o papel relevante do Ministério Público e do Poder Judiciário na busca por uma democracia que, de fato, aconteça e que proporcione ao homem paz e felicidade. Parabéns pela eleição, muito sucesso na posse e esperamos uma feliz, pacífica e muito produtora gestão nesses 6 meses de governo. Muito obrigado a todos. Eu passo a palavra novamente ao presidente para que possa ser assinada a ata desta sessão e que ele declare a sessão encerrada. Bom, determino que se colha as assinaturas da ata da respectiva sessão.
Eu ressalto mais uma vez a ilustre presença entre nós do Dr. Ciro Simoni, deputado estadual pelo Rio Grande do Sul. É sempre um privilégio ter os nossos patrícios do Rio Grande aqui, que é uma terra muito querida pelos rio-grandenses. Nós também estimamos muito o Rio Grande do Sul, por tudo que ele representa para a pátria. Bem, a ilustre prefeita Cíntia Ribeiro, presidente da Associação dos Magistrados, Juliane Freire Marques, mais uma vez os nossos cumprimentos, que estendo a todos, são aqui a quantidade de autoridade por metro quadrado, a bancada federal do Tocantins, os nossos deputados estaduais, autoridades civis, militares, eclesiásticas, todos sejam muito bem-vindos. Dr. Márcio Gonçalves, juiz da corte, substituição que atuou muito na propaganda e ajudou a pacificar o processo eleitoral, muito agradecido por tudo. É sempre um privilégio tê-los todos aqui no Tribunal Regional Eleitoral. E de preferência em solenidades como essas de diplomação, em que ninguém tem nada a responder ou a pleitear. É o que é mais agradável. Bom, assinada a ata, então agradeço a presença de todos, desejo um excelente dia. E declaro encerrada a sessão, mais uma vez augurando que o governador eleito tenha um dia muito rico de despachos e tome todas as decisões corretas para que tudo aconteça da melhor forma possível para o nosso Tocantins.